eu estou de volta com mais uma edição do Hortas Urbanas. E hoje, para conversar com vocês sobre uma forma criativa e responsável de lidar com o resíduo orgânico, a compostagem. Compostagem é o nome que damos para o processo que transforma esses resíduos em adubo. Essa prática tem muitos benefícios, como reduzir o custo com adubo, reaproveitar resíduos que antes iam para os lixões e melhorar a qualidade do solo da sua horta. Mas como nós fazemos? Primeiro, precisamos separar os resíduos orgânicos, como sobras de alimentos crus. Lembre-se, porém, que óleos e gorduras, sobras de alimentos cozidos e proteína animal não são recomendados para a compostagem. Use um balde com tampa para evitar que o cheiro se espalhe pela casa e atraia insetos. Existem diversas maneiras de produzir um composto orgânico, da tradicional pilha montada diretamente sobre o solo, até recipientes preparados com pneus, caixotes e tambores grandes. Distribua em camadas o material orgânico que coletou na cozinha, intercalando com um material mais seco, como folhas e mato. Vá intercalando até a pilha atingir a altura máxima de 1,5 m, ou quando encher um dos recipientes. Finalize com boa camada de material seco. Deixe o material descansar por um período de 70 a 90 dias. Durante este período, deve-se revirar, revolver o composto a cada 10 dias, arejando e acelerando o processo. Pronto! Agora você tem adubo fácil, barato e ambientalmente responsável. Na próxima edição, falaremos sobre a água. Até lá!